Fucking tower. Todo mês o governo perde 5 bilhões de reais.
Essa mulher usava 322 identidades falsas para sacar benefícios em nome de outras pessoas. Dormindo no sofá mesmo. Dormindo no sofá mesmo. Hum? Quê? Não tô com nada. Não. Quer trazer os cocos descascados? Os cocos descascados não.
Pensa nos povos espertos, mano. É, não é. Síndrome de Down. Como assim? Sim. Uhum. Hmm.